Tá gostoso? Não põe gente, não vamos comer lavada, vai lavar salada. Tá gostoso? Gostoso! Nossa! Obrigado, obrigado, pai não quer. Obrigado, tá? Manda um beijo. Manda um beijo. Eu vou sair pelo meu pé aí pra tirar foto. Manda um beijo. Ó. Ah, gostoso! Olha a bochecha dela. Manda um beijo, patata. Que cara suja, hein? Nossa! Tá gostoso? Quem fez? A Tata que fez? Nossa! Dá tchau. Dá tchau agora. Tchau. Tchau! Vai devagarzinho, vai devagarzinho, vai. A Maju tá andando, tá andando, dando. A Maju tá andando. A Maju tá andando, meu Deus. Você tá andando? Onde você vai? Onde você vai? Hã? Onde você vai? Hã? Segura, peão. Andando. Você tá andando, filha? Vem aqui com o papai, ó. Vem aqui com o papai, você tá andando? Caiu, levanta de novo. Aê! Levanta. Aê! Você caiu, filha? Você caiu? Hã? Você caiu? Manda um beijo pro papai agora. Manda um beijo, ó. Vai devagarzinho. A Maju vai andando. Ah, levanta, levanta. Levanta, tem que ir andando. Aê, gente. Devagarzinho. Vai, bebê. Ai. Levantou de novo? Nossa! Ixi! Aí! Aí, meu Deus! Manda um beijo pro papai agora. Manda um beijo pro papai. Ai, eu vou deitar aqui. Ó, manda um beijo. Ah, gostoso! Você tá andando? Tá andando? Aonde você vai? Hã? Aonde você vai? Hã? Vai passear? Vai passear na avó? Vem aqui, ó. Vem aqui, ó. Vem aqui no sofá. Ah, caiu de novo. Manda um beijo. Tchau, dá um tchau. Dá um tchau aqui, ó. Dá um tchau. Tchau. Vai machucar, vai cair. Deixa eu ir lá pegar ela, meu Deus. Ai.